galerinha do canal, estamos aqui pessoal para fazer mais um vídeo aí para vocês. Como vocês viram no começo do vídeo, meu gás acabou, estou indo ali trocar. E durante esse caminho aí, esse trajeto aí, vou falar para vocês as 10 coisas que eu gosto aqui em Portugal, tá? Segundo a nossa experiência, vivendo aqui no interior de Portugal, vou falar para vocês as 10 coisas que nós gostamos aqui em Portugal. Beleza? Logo após a vinheta, vambora! Então galerinha, estamos aqui mais uma vez aí com mais um vídeo aí pra vocês aí, tá? Resolvi fazer esse vídeo aí. Bem verdade que fiz um vídeo aí de 6 coisas que eu não gosto aqui em Portugal. Mas é claro, é lógico que eu gosto muito mais de coisas aqui em Portugal do que não gostar, entendeu? E aí resolvi fazer esse vídeo aí de 10 coisas que eu gosto aqui em Portugal, porque aqui tem muito mais coisas que eu gosto do que coisas que eu não gosto, porque senão eu não teria nem vindo pra cá, tá? Portugal é um país maravilhoso de se viver, é um país ótimo, né? E algumas pessoas acharam que eu fiz aquele vídeo pra causar polêmica. Não fiz vídeo pra causar polêmica nenhuma, só fiz vídeo aí pra expor a minha opinião. Tá cheio de vídeo assim na internet, tá? Pessoal, a primeira coisa que eu gosto aqui em Portugal, eu vou colocar, classificá-la como primeira, é a segurança pública. Não tem como você falar de 10 coisas que você gosta aqui em Portugal e não citar a segurança pública. Olha ali, ó, GNR ali do lado. Tá acontecendo alguma coisa ali. Você já vê, né, a segurança pública agindo ali, ó. Vocês puderam ver, pegaram aí ao vivo aí, ó. A segunda coisa que eu gostaria de citar, vocês puderam ver agora aí, né? Filmei ali, passei ali, vocês viram, né? A polícia fazendo o seu trabalho, né? Fiscalizando como deve ser, né, pessoal? E a segunda coisa que eu preciso citar aqui, pessoal, que eu gosto aqui em Portugal, é a organização dos lugares, tá? A gente vê uma limpeza, a gente vê as coisas assim bem bonitas, bem cuidadas, os jardins das cidades, bem cuidado, entendeu? Então a organização aqui é show de bola, galera, show de bola. Terceira coisa que eu preciso citar aqui, pessoal, é uma coisa que a gente encontra em outros países da Europa, né? Mas a gente é difícil encontrar na América. Tem alguns países na América que acontece, mas pelo menos no Brasil, da onde a gente veio, não acontece isso, né? Acontece no sul, mas é bem pouco, pelo menos, né? Eu desconheço. Da onde eu morava, eu desconheço. É a possibilidade de ver neve, galera, de brincar na neve. Meu filho, nossa, tá louco pra ver neve, né? Mas agora com a estação do, os dias estão esquentando, está melhorando o tempo. Então vai ficar remota essa possibilidade, só para ano que vem, né? Então ver neve, galera, ver neve, possibilidade de você ver neve, ir para Serra da Estrela, isso é muito legal, muito bom mesmo, cara. Tô chegando aqui no mercado, vou comprar o gás aqui. Tem que comprar umas coisinhas aqui no mercado e a gente vai continuar o nosso bate-papo aí, pessoal. Tá. Pelo jeito aqui o mercado tá cheio. Tô encontrando vaga aqui pra encostar. Pessoal, a quarta coisa que eu preciso citar aqui pra vocês entenderem aí, pessoal, é o acolhimento das pessoas, né? O acolhimento das pessoas. Você vê um acolhimento assim, diferenciado. Pelo menos aqui no interior, tá, pessoal? Segundo a nossa experiência aqui no interior, quando você vai pra essas aldeias, esses lugares mais afastados assim, né? Você percebe o carinho de algumas pessoas, o cuidado, sempre levando coisas pra gente lá, entendeu? Se preocupando,
a educação, né, falando com a gente todos os dias, né? Isso foi muito bom, né? Geralmente assim, interior, esses lugares menores assim, você percebe muito isso, entendeu? Então, em quarto lugar aí, eu posso citar o acolhimento das pessoas, tá? Lógico, não são todas, mas a grande maioria. Nós nos sentimos muito acolhidos aqui em Portugal, no interior, pela grande maioria. Galerinha, a quinta coisa que eu preciso citar aqui, pessoal, são duas estações aqui do ano que é fantástica. Lógico, podemos colocar a terceira aí, que é o verão. Eu gosto muito do verão daqui de Portugal, né? É bem quente mesmo, pessoal, é bem quente mesmo. Mas o outono e a primavera, galera, é show de bola, pessoal. Show de bola. Os lugares, eles ficam lindo, pessoal. Lindo, coisa linda mesmo, sabe? As folhas, as flores. Então, já tem aquele cuidado, né, da população aí. Geralmente na primavera, perto da primavera, do outono, eles começam a plantar nos jardins aqui das cidades, entendeu? Dos lugares. Então você vê, sabe, cuidado e é muito bonito de se ver mesmo, pessoal. Fica lindo, lindo, linda a cidadezinha, a vila, a aldeia. E isso é em todo Portugal. Eles têm esse cuidado aí, tá? Com a primavera aí, com o outono. Coisa linda mesmo, pessoal. Essas duas estações aí é fantástica aqui em Portugal. Galerinha, deixa eu ir lá resolver rapidinho, né? O que eu tenho que resolver aqui no mercado. E já já a gente volta aí, tá bom? Com a continuação do vídeo aí. Com mais cinco coisas aí para completar as 10 coisas aí que nós gostamos aqui em Portugal, beleza? Vamos lá. Pessoal, voltando aí, né? Fizemos essa pausa aí rapidinho aí, só para comprar algumas coisas aqui necessárias e o gás. E voltamos aí. Pessoal, a sexta coisa que eu preciso citar aqui, tá? Para vocês entenderem aí das coisas que eu gosto, de 10 coisas que eu gosto aqui em Portugal, a sexta coisa é o poder de compra, pessoal. Eu sei que o salário mínimo tá baixo, né? É baixo, mas nele você encontra um poder de compra. Você consegue comprar coisas acessíveis assim, entendeu? Lógico, pra gente que vem pra cá, que tem que pagar arrendamento, fica meio complicado. Mas um português ou uma pessoa mesmo que tem uma casa própria aqui, um apartamento, consegue uma família tranquilo viver com um salário mínimo. Uma família consegue tranquilo viver com salário mínimo sem ter que pagar o arrendamento, entendeu? Eu sei disso, eu posso falar disso com propriedade porque eu pago arrendamento e vivo com salário mínimo. Falar para vocês que é fácil, não é fácil. Mas eu vejo que se eu não tivesse que pagar arrendamento, poxa, eu viveria tranquilo com salário mínimo. Lógico que eu não iria, né, ter tantas possibilidades, né, de compras assim, né? Exuberantes, mas eu ia viver bem, viveria bem, bem mesmo, com salário mínimo. Então a sexta coisa que eu posso citar aqui é o poder de compra, beleza? Pessoal, sétima coisa que eu preciso citar aqui, lembrando vocês que segundo a nossa experiência, vivendo aqui no interior, tá, de Portugal, a natureza, pessoal, como é bonito isso aqui. Isso é bonito demais, demais mesmo, pessoal. Você fica encantado com a natureza, você é rodeado de montanhas, de serras, de morros, da vegetação. Isso é bonito demais, pessoal. Então a natureza assim me encantou. Eu lembro que quando eu estava chegando aqui em Portugal com um avião, né? E eu olhei assim, né? Primeira vez que eu voei de avião, eu olhei e falei, meu Deus, só tem mato. Né? Mas não é não, é porque é cercado de vegetação e é uma coisa linda, linda mesmo, pessoal. Linda mesmo. É muito bom estar no meio dessa vegetação toda aqui, desse ambiente, pessoal. Isso aqui é gostoso demais, demais. Pessoal, oitava coisa que eu preciso citar aqui, né? Que eu gosto aqui em Portugal, é a possibilidade de viajar o país
todo de carro, pessoal. Lógico que no Brasil você faz isso também, se você quiser. Mas você aqui viajar o país todo de carro, em pouco tempo, né? Podemos dizer aqui assim, né? É, você pode viajar o país todo, né? Dizem que de norte a sul, os pesquisadores aí, né? Você gasta 6 horas de carro, né, galera? No Brasil, 6 horas é da onde eu morava para Minas Gerais, pessoal. Eu fiz uma viagem aí para Montreal aí, né? Um resort aí, muito bom. Vou deixar aqui no cards aí para você ver esse vídeo. E levou 5 horas de viagem, entendeu? Do lugar que eu moro para Minas. Nossa, para mim foi uma eternidade. Primeira vez que eu dirigi 5 horas. Então aqui você consegue viajar o país todo, pessoal, rodar aqui de carro, porque Portugal é menor que o estado de São Paulo, pessoal, tá? Para quem não tem essa noção aí, Portugal é um país pequeno, menor que o estado de São Paulo. O Brasil parece um país que parece um continente, né? Essa é a realidade do Brasil, né? Então você conseguir viajar o país, né, em pouco tempo aí de carro, isso é muito bom. E Portugal te dá essa possibilidade. Bem verdade que não estamos, né, ainda viajando nem passeando por causa desse problema, desse vírus, mas assim que as coisas liberarem, melhorar a situação, a gente vai cair por dentro de Portugal aí, vamos cair pra dentro, galera, é isso mesmo, vamos cair pra dentro aí, se Deus assim permitir, vamos pra dentro, vamos pra cima. Galerinha, nona coisa que eu preciso citar aqui, pessoal, tá? Isso aqui eu percebo, eu notei bastante, pelo menos, né, aqui no interior, não sei nos grandes centros, ainda não tive a possibilidade, a oportunidade de ir lá para saber nos grandes centros, né? Estou há 1 ano aqui, mas ainda não tive essa possibilidade. E ó, que eu tô bem perto aqui do porto, né? Estou a 1 hora mais ou menos, 1h10, 1h20 do porto. Mas a gente está respeitando aí, né, o confinamento. Estamos ficando dentro do nosso local que nós moramos, né? Nós não estamos aqui para desrespeitar o país, e sim para respeitar as leis e as ordens impostas pelo governo. Então, pessoal, a nona coisa que eu percebi aqui, pelo menos aqui no interior aqui, pessoal, é a educação das pessoas. Lógico, tem uns que são meio grossos aí, que, né, em todo lugar tem isso, mas a grande maioria, sabe, te cumprimenta, te dá bom dia, te dá boa tarde, te dá boa noite, sabe? Te trata com um certo respeito, entendeu? Isso é bom, pessoal, isso é muito bom, né? A gente sabe que, infelizmente, por ser negro, né, em muitos lugares aí não é aceito. Essa é a realidade, tô citando aí, pessoal, tô falando a realidade. Nós, só negro que sabe, né, só negro que sabe, realmente só negro que pode falar, né? Então a gente percebe um acolhimento assim diferenciado aqui. Bem verdade que a gente já passou por algumas situações constrangedoras também, mas a gente percebe um acolhimento diferenciado, entendeu? As pessoas mais carinhosas, mais atenciosas e educadas, entendeu? Educadas, independente se você é negro, se você é amarelo, se você, né, eles te respeitam, entendeu? E isso é muito bom. A grande maioria, bem verdade que ainda existe pessoas que não tá nem aí pra você, como isso existe em qualquer lugar do mundo, né? Então a nona coisa aí é o respeito e a educação das pessoas, tá bom, pessoal? Então isso aí é muito bom mesmo. Galerinha, a décima coisa que eu preciso citar aqui é isso mesmo, décima coisa, décima e última, porém muito importante. E é uma coisa que eu falo pra vocês que eu sinto aqui em Portugal, pelo menos aqui no interior de Portugal, que, galera, pra resumir tudo isso aí, pessoal, é a tranquilidade e a paz que sentimos aqui, a sensação de paz, entendeu? Aqui no interior, o interior, ele te traz essa sensação assim de paz, né? Não sei como é que é nos grandes centros, como eu já disse, mas aqui a gente sente uma paz ao caminhar, ao andar pelas ruas. Vocês estão vendo aí, pessoal, o vídeo o tempo todo eu tô mostrando aqui. Tô rodando pelos mesmos lugares aqui, já tô chegando em casa para terminar esse vídeo. E vocês estão vendo aqui, sabe, a paz, tranquilidade, algumas pessoas andando, sabe? Aquela sensação, você não vê aquela bagunça, aquela
aquele barulho, sabe? Som, carro alto, sabe? Aquelas festas exuberantes, lógico, bem verdade que, né? Tá proibido, mas mesmo assim, pessoal, mesmo assim, desde quando eu cheguei aqui, eu cheguei no começo aqui e tava liberado tudo e você não via, sabe? Aquela bagunça. E mesmo que tenha festa e tudo, é uma coisa organizada. Então, assim, pessoal, eu quis gravar esse vídeo aí para trazer mais coisas assim que eu gosto aqui em Portugal. Eu amo estar aqui em Portugal, pessoal. É verdade que a saudade que dá dos familiares, dos amigos, dos parentes é muito grande, né? Isso é normal, mas estou muito feliz, estamos muito felizes de estarmos aqui, né? Um sonho realizado, estamos vivendo em Portugal, tá? Amamos Portugal, amamos os portugueses que têm nos acolhido e nos recebido com um carinho muito grande, tá? E pessoal, são 10 coisas, pessoal, 10 coisas que eu citei aqui que eu gosto muito aqui em Portugal. Aí, para quem tá curioso aí para saber quanto que é o gás aqui, né? Muitos perguntam aí, fala: "Pô, o gás é caro em Portugal?". Pessoal, o gás aqui, ó, a botija de 11 quilos aqui, tá? Tá R$24,77, né? Dizem que o gás é tabelado, então praticamente esse preço em todos os lugares, tá? Então tá aqui, ó. Botija de 11 quilos, R$24,77. Vamos trocar esse gás aí, né? Porque a gente precisa do gás aí pro aquecimento das águas, né? Tanto água da torneira como do chuveiro. E para fazer comida, né? As bocas do fogão, né? Pessoal, uma botija de gás dessa aqui, pequena aqui, dá para cerca de 20, 23 dias, dependendo do consumo, tá? Vou mostrar aqui para vocês outra maior aqui, né? Que custa 88 euros. Ainda não comprei dela, para ver, para mais ou menos ter um cálculo de quanto eu vou gastar no mês, né? E vou mostrar para vocês como é que coloca isso aqui, porque eu confesso para vocês que é um negócio simples, mas eu me bati. Eu apanhei no começo e o rapaz me ensinou. Então, para você que de repente vai vir para cá e tem interesse em aprender aí, eu vou mostrar aqui como é que faz. Beleza? Vamos ver aí. Olha aí, ó, tem essa maior aqui, custa 88 euros. Eu não sei quantos quilos é, entendeu? Não tenho noção ainda, não procurei aqui alguma marcação, vi 19 aqui, não sei se é 20 quilos, não sei. Você que sabe aí, coloca no comentário aí quantos que é. Essa aqui eu sei porque eu vi na nota, né? 11 quilos. Então você coloca aí, tá? Você que sabe aí, no comentário. E vamos lá, vamos tentar colocar aqui esse gás aqui. Então você vem aqui, né? Lógico, tira esse lacre aqui. Aqui, pessoal, ó, o encaixe, como é que é. Você tem que deixar aqui no verde, pressionar aqui, ó. Pressiona, tá vendo? Ó, ó, pressiona e empurra pra baixo. Então você pressiona, tá vendo? Pressiona ele até ele dar o clique. Depois do verde você vira pro vermelho. Ouviu aí o barulho do gás? Tá indo? Tá aí. Beleza? Parece simples. É simples, mas pra quem nunca tinha feito, né? Lembrando que eu sempre morei em casas com eletricidade em tudo, né? Primeiro apartamento que eu tô morando aqui em Portugal com gás. Tá aí. Beleza? Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Tá, pessoal? Trouxe aí pra vocês 10 coisas que eu gosto aqui em Portugal. Trouxe também no finalzinho aí um tutorial, um pequeno tutorial aí de como trocar o gás aqui, né? Às vezes parece coisa simples, mas ajuda, pessoal. Ajuda mesmo, né? Então, pessoal, você que gosta desse tipo de vídeo aí, que você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá? Ative as notificações para receber sempre vídeo quando a gente postar. Pessoal, hoje o dia tá lindo aqui, graças a Deus, um sol maravilhoso aqui. Vocês podem ver aí. E é isso aí, galera. Só agradecer a Deus, agradecer por estar aqui nesse país. Somos muito gratos a Deus, né? E tudo devemos a Ele. Tá bom, pessoal? É isso aí. Vamos embora!